Devo dizer que estou partindo. Nem sei pra onde é que preciso. Senhoras e senhores, senhoras e senhores, Moisés Pedrosa, Olivinho do acordeão, Adeudo Lopes, o mago da guitarra, Leonardo, a batera milagrosa, o famoso MacGyver, quem é o MacGyver? MacGyver, está lá o MacGyver, Elquias, quem é Elquias? Elquias, o mago do coisa, e o maestro Caran, que fez os arranjos do Ludo. Menino, é com você. Não me